Um lugar que é bom pra mim é onde eu quiser estar. A estrela ainda brilha, ela é quem vai me guiar. Ser guerreira é minha sina, batalhando pra vencer. Tenho voz pra ser ouvida, tenho sonhos pra viver. Não vão mais conseguir me anular, me calar. Ninguém vai me impedir de cantar e lutar. Seja em casa, no campo, na rua ou na praça. Chega de mordaça, agora eu vou falar. Porque eu sou mulher pra fazer acontecer. Eu sou uma delas, são elas por elas, ocupando os espaços de poder. Olá, sejam muito bem-vindas ao TV Elas por Elas Formação, programa do PT para a preparação e formação das mulheres para a disputa política. Eu sou a Mariana Jacob, esse é meu sinal em Libras e de segunda a sexta-feira nos encontramos aqui a partir das 16h. O tema do nosso programa de hoje é a saúde integral da mulher. E para começar, vamos exibir alguns trechos das aulas Resistência à Saúde Integral da Mulher com a mestra em saúde coletiva, Denise Motadal, e com a médica sanitarista, professora universitária, Karina Calife. Acompanhe. Olá, companheiras e companheiros. Eu sou Denise Motadal. Eu sou assistente social com mestrado em saúde coletiva. A nossa aula de hoje tem o seguinte tema: resistência, saúde integral da mulher, mental, física e emocional. Quando nós falamos de uma política de saúde da mulher, é fundamental que nós recuperemos a história do Sistema Único de Saúde. A construção do SUS ocorre em meio a um contexto de intensas mobilizações. Entre os anos 1970 e 1980, cresciam as lutas populares pela redemocratização do nosso país, ganhando visibilidade a luta contra a caristia, contra as políticas econômicas do regime militar e a campanha por eleições diretas. Portanto, é um momento de ebulição, de efervescência das lutas sociais. Os movimentos sociais se organizam em articulação com os sindicatos e com os partidos de esquerda para reivindicar melhores condições de vida, de trabalho e serviços públicos adequados. Neste contexto de ascenso das lutas populares, nos anos 1980, durante os anos 80, é fundado o Partido dos Trabalhadores e é fundada também, em 1983, a Central Única dos Trabalhadores, trazendo a concepção de um sindicalismo classista, autônomo e de massas. A conjuntura, portanto, era uma conjuntura de fortalecimento e ascensão das lutas sociais por saúde, educação, moradia, democracia e melhores condições de vida e de trabalho. É nesse contexto que ocorrem as famosas greves no ABC Paulista, na região do ABC Paulista, em especial no Sindicato dos Metalúrgicos, onde nascia uma nova e grande liderança, o Luiz Inácio Lula da Silva, que posteriormente tornou-se presidente da República por 2 mandatos. Em especial, entre os anos de 1978 e 1980, muitas greves aconteceram na região, com foco na luta contra o arrocho salarial e a caristia, mas também clamando por democracia e por melhores serviços públicos. Essas greves se espalharam também para várias outras categorias e ramos de atividade. Portanto, era um momento que os trabalhadores começavam a tensionar mais, a pressionar mais o regime militar,
para que houvesse uma abertura e a redemocratização do país. É nesse contexto de ascenso das lutas sociais que em 1986 acontece a famosa 8ª Conferência Nacional de Saúde, um grande marco na luta pelo direito à saúde. Por que que é um grande marco a 8ª Conferência Nacional de Saúde? Porque ali são lançadas duas diretrizes importantes para a futura consolidação do Sistema Único de Saúde. É a descentralização e a saúde como um dever do Estado. Inclusive, neste ano de 2019, foi realizada a 16ª Conferência Nacional de Saúde, denominada Democracia e Saúde. E não é à toa que a 16ª Conferência tem o nome 8ª mais 8, porque o 8ª mais 8 é uma referência à 8ª Conferência Nacional de Saúde, que aconteceu lá em 1986. Portanto, uma avaliação de todo o processo de consolidação do SUS e uma homenagem política a essa conferência tão importante que ocorreu na década de 80 e que demarcou a importância de um sistema de saúde único e que o Estado tem que se responsabilizar pela prestação deste serviço. Crescia também nesse contexto a articulação dos profissionais de saúde em defesa de uma reforma sanitária que promovesse uma mudança no aparelho de Estado, uma mudança que regulamentasse, na verdade, responsabilizasse o poder público pela proteção e promoção da saúde, que passa então a ser reivindicada como um direito universal. E se conquista a saúde como um direito universal a partir da Constituição Federal. Em 1988, onde se grava na Carta Magna, no capítulo da Ordem Social, que tem como objetivo a garantia de bem-estar e a justiça social, a saúde no âmbito dos direitos sociais. Então, se considera como direitos sociais, no artigo 6º da Constituição Federal, a educação, a saúde, o trabalho, o lazer, a segurança, a previdência social, a proteção à maternidade e à infância, e trazendo à tona a responsabilização do Estado na garantia de todas essas políticas. É com muito prazer que eu venho trazer o olhar que a gente tem para as questões que estão acontecendo na saúde no nosso país. Hoje, como é que a gente pode pensar em resistir a esse movimento todo? Bom, o convite, então, foi para que a gente pudesse falar um pouco sobre as mudanças de saúde que estão acontecendo no nosso país, né? Uma das coisas bem importantes para a gente poder entender isso é, e também pensar um pouco a quem interessa, né, essas mudanças, é entender que a saúde da mulher ela acontece numa rede de atenção à saúde. Ou seja, a gente precisa brigar não só por hospitais, por unidades básicas de saúde, entender que a nossa construção se dá dentro de uma rede de atenção. Isso significa dizer que a gente tem que ter a garantia da integralidade do cuidado à saúde das mulheres em todas as áreas. Ou seja, quando uma mulher toma uma decisão específica por conta da sua sexualidade, por conta da sua, do seu momento reprodutivo, ou não, se essa for a sua opção, ela vai ter que acessar uma unidade básica de saúde, um ambulatório de especialidades e muitas vezes também um hospital. Então é muito importante que esses pontos de atenção estejam articulados, né? E ele nos interessa tudo isso, pensando no SUS. E uma outra coisa que eu queria falar para vocês é que a gente entende o cuidado da saúde, ou seja, o cuidado da saúde das mulheres, como a importância de que a saúde garanta que as pessoas possam continuar convivendo com aquilo que a gente chama de suas vidas produtivas e felizes. Então é como a saúde, na verdade, fosse um meio e não um fim. É, a gente precisa garantir que se eu precisar de alguma coisa, de um anticoncepcional, de uma consulta, da colocação de um DIU, de um olhar para a minha sexualidade, para a sexualidade de mulheres que fazem sexo com mulheres, da vulnerabilidade, da especificidade, por exemplo, da mulher negra e de tantas outras coisas que a gente vem vendo no nosso país. Né? Então, esse é o cuidado que a gente quer, um cuidado integral,
um cuidado que garanta um olhar para as vulnerabilidades, para as diferenças de cada mulher. E o que é que aconteceu nos últimos 30 anos do SUS? Então, a importância dos 30 anos do SUS no Brasil, nas várias unidades federadas, quer dizer, em todas as unidades, todos os estados do país. E essa mudança foi muito importante. A gente teve um impacto que a gente chama do impacto SUS, um impacto importante na diminuição da mortalidade infantil, da mortalidade materna, do acesso e possibilidades à construção de uma saúde integral, ou seja, a gente poder pensar numa atenção à violência contra a mulher, na possibilidade de uma contracepção do dia seguinte, de um planejamento familiar adequado, né? Um planejamento, na verdade, reprodutivo adequado com a escolha da mulher, enfim, com todas as suas questões. Que tudo isso melhorou no país. Mas de 2016 para cá, a gente tem tido uma reversão dessa queda. Ou seja, claramente, desde o momento do golpe para cá, que traz junto um momento de desinvestimento na saúde, né, dos recursos financeiros para o SUS, para o nosso Sistema Único de Saúde, e isso começa a mudar bastante. Né? Temos no país em torno de 150 milhões de pessoas que eram SUS dependentes, ou seja, dependiam só do SUS. Com toda essa austeridade, com a crise econômica, com tudo que foi acontecendo no país, nós passamos a ter a mais, até o último ano, pelo menos 3 milhões a mais de pessoas que se juntam a esse número de pessoas de serem 100% SUS dependente, né? Então o Brasil está assistindo a esses aumentos e as quedas de cobertura e a gente vai tendo problema no risco de surgimento a epidemias. Vocês estão vendo aí o que está acontecendo com o sarampo, coisas que já estavam controladas no passado, mas que a gente, com esse desinvestimento, vê voltar a acontecer. Então, um dos motivos também que estou aqui com vocês é poder entender e pensar que é nosso dever evidenciar essas questões, aquilo que está acontecendo no nosso país. Entre essas questões, a gente tem, por exemplo, o aumento da mortalidade materna, que é um dos indicadores mais importantes em relação ao desenvolvimento de um país, porque a mortalidade materna é um tipo de... Mortalidade materna é a morte de mulheres por qualquer razão vinculada ao fato da gestacional, seja a gestação até o fim ou não. Um aborto, por exemplo, uma morte por conta de um aborto, ela entra numa categoria de morte materna, uma morte no puerpério. Então, é uma morte que a gente diz totalmente evitável, que não é para acontecer. E o Brasil é um dos países que tem maiores taxas, e isso tem a ver com um monte de coisa na organização dos serviços de saúde, né? Por exemplo, as maternidades ou os espaços de atender a mulher serem sempre aqueles espaços menos adequados, menos cuidados. E uma coisa importante quando a gente pensa nesse impacto da diminuição do SUS e tudo mais, né, é a gente saber que houve um aumento da mortalidade prematura, isso para todo mundo, entre doenças crônicas para pessoas de 30 a 69 anos, um aumento de suicídio que é muito maior em mulheres. Um aumento da mortalidade materna, como eu falei, mas uma coisa importante dizer é que é especialmente em mulheres negras, fazendo aí essa vinculação que a gente tem. Tem uma grande pensadora, Eliette Safiotti, que ela falava de uma coisa que é a teoria do nó, que ela diz que está diretamente ligada à diminuição de desigualdade quando você olha para as questões de gênero, para as questões de raça, cor, né, e para as questões de classe social. Então não é que uma coisa se sobrepõe à outra, mas isso vai se potencializando, ou seja, vai piorando, vai aumentando se a gente não olha com cuidado para a diminuição de todo esse tipo de desigualdade. O artigo 196 da Constituição Federal de 1988 dispõe que a saúde é direito de todos e dever do Estado, e que garantir a saúde vai além do atendimento em hospitais e unidades básicas de saúde. É com essa mudança de conceito que nasce o SUS, o Sistema Único de Saúde, com o objetivo de cuidar da saúde integral da população. Para falar sobre a importância do olhar para a saúde integral da mulher, convidamos as médicas Lúcia Souto e Emília Sampaio e a psicóloga Iris Maria. Lúcia Souto é médica sanitarista, presidenta do Centro Brasileiro de Estudos da Saúde e pesquisadora da Fiocruz. Ela defende que saúde e democracia andam juntas e fez uma breve análise dos impactos da atual conjuntura política na saúde do país. Acompanhe. Uma das políticas públicas mais estratégicas e fundamentais construída de forma democrática, participativa pela população brasileira, que é a construção da saúde como um direito universal de cidadania e um dever do Estado, né? Como você acabou de pontuar.
Na verdade, essa construção participativa, e eu vou só ressaltar que a 8ª Conferência ela foi tão importante porque foi a primeira conferência nacional com uma ampla participação da sociedade brasileira. Lá estavam mais de 5 mil delegados e delegadas, já existia a participação das mulheres que fizeram uma movimentação enorme pré e pós 8ª Conferência Nacional de Saúde, porque é importante a gente lembrar esse histórico, né, que houve uma mobilização de várias reuniões antes e depois da 8ª Conferência Nacional de Saúde. E o movimento feminista, o movimento das mulheres brasileiras foi contundente nessa mobilização também para a 8ª. Já existiam lá também a presença do movimento negro na própria 8ª Conferência. Então, eu sempre coloco que a 8ª, ela significou, eu ressalto isso, uma verdadeira constituinte popular da saúde, uma participação intensa da sociedade. Só para exemplificar, a última plenária da 8ª, ela durou mais de 24 horas e as pessoas estavam ali empenhadas, conscientes de que estavam fazendo história, que estavam construindo um Brasil para todos, que estavam construindo aquilo que eram três dimensões que a gente ressaltava muito, a questão da democracia participativa. O próprio SEBS teve um documento que se tornou uma referência chamado Saúde e Democracia, Democracia Saúde, né? Então, esse primeiro eixo da democracia participativa. O segundo, a questão da criação do campo da saúde coletiva, que esse movimento da reforma sanitária brasileira, né, que no fundo é uma reforma democrática do Estado e da sociedade brasileira, é desprivatizar o Estado e torná-lo efetivamente público, né? E a terceira dimensão, um projeto civilizatório, que coubesse essas políticas públicas de direitos universais, como foi apontado também pela ótima síntese feita pela Denise Dal. Então, partindo daí, essa política ela hoje foi fundamental e resistente, até por esses elementos que a Denise ressaltou, porque com essa democratização, né, em 2003, esse decreto 4878, regulamentando os conselhos municipais e estaduais de saúde, é importante que eu me lembro, sabe, Mariana, que naquele momento eu até participava no Ministério da Saúde junto com o Sérgio Aroca, que foi secretário de gestão participativa do ministro Humberto Costa, o primeiro ministro da Saúde do governo Lula. E Sérgio Aroca, que infelizmente foi naquele ano de 2003 mesmo, em 2 de agosto, né, que ele acabou falecendo, mas eu me lembro que ele entrou com muito entusiasmo na gestão do governo Lula e propôs aos vários partidos que se fizesse a Conferência Nacional de Saúde de entrada do governo Lula no primeiro ano de governo, exatamente para se planejar como seria o governo a partir dessa ampla participação popular, e assim isso ocorreu. Então, é só para destacar a importância também da democracia participativa que se consagrou. E só estou fazendo referência a isso porque eu acho que é graças a isso que hoje o SUS resiste, embora historicamente tenha sido subfinanciado, a partir do golpe de 2016, dessa guerra de espectro total contra o Brasil, essa guerra híbrida contra a nossa soberania, contra a nossa democracia, né? Na verdade, a partir dessa emenda constitucional EC95, do teto dos gastos, nós tivemos uma mudança de patamar no financiamento da saúde, que foi do subfinanciamento crônico. Por quê? Por que razão? Porque, historicamente, mesmo quando foi aprovado o direito universal à saúde, na Constituição de 88, houve sempre muitas resistências do governo Sarney, depois foi eleito Collor, que também com as suas políticas neoliberais era
contra o SUS, tentou, inclusive, liquidar com o SUS, não conseguiu, e também as outras políticas neoliberais que sucederam. Então, quando emerge o governo Lula, foi uma espécie de retomada do projeto da reforma sanitária, mas não recuperando ainda o financiamento adequado para o SUS, que permaneceu subfinanciado. Mas com a emenda constitucional 95, o único país do mundo que tem uma emenda com essas características é o Brasil, para mostrar, entendeu, a violência das oligarquias brasileiras que impõem e querem de toda maneira, com esse seu horror ao pobre e horror ao povo brasileiro, tentar destruir as políticas conquistadas de direitos, né? A médica, professora na área de saúde coletiva da Universidade Federal do Cariri, integrante da Rede Nacional de Médicas e Médicos Populares, Emily Sampaio, falou das desigualdades escancaradas na pandemia da Covid-19 e por que as mulheres são as mais afetadas. Confira. Sobre as nossas políticas públicas de saúde, em especial para as mulheres, acho que é muito importante, como já foi colocado por todas as nossas outras mulheres maravilhosas previamente, destacar o quanto saúde é a democracia, né? Está no discurso do Sérgio Arouca, na 8ª Conferência Nacional de Saúde, e se tornou o lema da 16ª, enquanto democracia é saúde, e a gente não consegue dissociar, apartar o que é saúde do que é democracia. Então, se nós hoje estamos vivendo ataques cotidianos à democracia, nós também estamos vivendo ataques cotidianos à saúde. Isso já é um importante demarcador. Para a política de saúde em si, nesses últimos anos, em especial a partir do golpe impetrado contra uma mulher, nossa primeira mulher que esteve de fato à frente do poder máximo da República, nós vivemos um desmonte contínuo de um conjunto de políticas públicas de saúde, mesmo a que nos estão asseguradas na Carta Magna, na Constituição de 88, e na saúde em especial nós temos um conjunto de retrocessos, seja da saúde mental, seja no financiamento que a Lúcia Souto já falou. Então nós temos um conjunto de desmontes e desarticulações de um sistema de saúde que nós estamos construindo no nosso cotidiano e que só existe porque, historicamente, nós, enquanto povo brasileiro, trabalhadores e trabalhadoras da saúde, mas também o povo de forma organizada, lutou para que existisse, né, esse sistema de saúde único, integral, universal, equânime. É uma conquista nossa enquanto povo de forma organizada. E todos os dias está sendo destruído e desmontado. E eu ressalto, por exemplo, quando a gente fala do SUS, a gente não tem como não falar de acesso. Se antes da Constituição, quem tinha acesso ao serviço público de saúde era quem contribuía para a Previdência Social, eram as pessoas que eram fichadas, né, que tinham carteira de trabalho, com a Constituição de 88, com a garantia de que saúde é direito de todos e dever do Estado, como está inscrito no artigo 195, e com a criação e legitimação, toda a legislação do SUS, nos é garantido que a saúde é direito de todos e todos os brasileiros, sem distinções. E neste sentido, quando a gente constrói esse sistema, a gente está garantindo acesso à saúde. E um importante programa que garantiu acesso a mais de 65 milhões de brasileiros e brasileiras foi o programa Mais Médicos. Foi a gente garantir acesso a equipes de saúde nos grandes rincões, nos locais em que nós tínhamos o povo brasileiro, mesmo com a legislação, mesmo com o SUS, ainda sem acesso à saúde. E ter a equipe de saúde estruturada nos garantia um acesso muito mais econômico. E a gente tem que lembrar que esta política de saúde, ela está cada vez mais sendo desmontada, né? Indo à míngua a partir do golpe. Então, é mais um motivo para nós nos organizarmos e lutarmos. E dentro deste processo, a saúde da mulher tem um papel extremamente importante, lembrando que nós, enquanto mulheres, somos
somos usuários do sistema de saúde, além de usuários, além de sermos as pessoas que estão lá para sermos atendidas, nós somos quem acompanhamos as crianças, os idosos, as pessoas com deficiência, todas as pessoas que precisam de cuidados em saúde, somos nós que acompanhamos aos serviços de saúde, seja da atenção primária, do postinho de saúde, seja a alta complexidade, os grandes hospitais, e somos nós que construímos as redes de contato nos territórios. Quando a gente fala desse acesso e essa luta pela saúde na década de 80, de 70, a gente está falando das lutas das mulheres nos seus territórios. E hoje, quando a gente fala desse cotidiano de acesso à saúde, a gente também está falando dessas mulheres nos seus territórios, nessas redes de contatos que são construídos. E o desmonte da saúde, o desmonte das redes de atenção à saúde, das políticas de saúde, elas implicam diretamente na nossa saúde, não só no desmonte da política de saúde integral mulheres. A psicóloga Iris Maria, membro do Setorial Nacional de Saúde do PT, falou sobre a sobrecarga na vida das mulheres e a importância dos cuidados com a saúde mental. Acompanhe. Atualmente, eu estou no ambulatório de saúde LGBT e, nesse contexto, trazer um pouco dessa discussão, porque eu faço parte da rede de enfrentamento e de defesa da saúde mental aqui do estado de Pernambuco, diante de um cenário que se apresenta de desmonte das políticas públicas, daquilo que a gente entende que é o norteador do acolhimento, do cuidado, a partir de uma perspectiva da defesa da vida. E como membro também do setorial, a gente vem debatendo sobre essas questões respeito a esses golpes que o SUS vem sofrendo e mais acelidamente desse processo do governo Bolsonaro. Então, falar dessa temática é esse meu lugar, tendo em vista que eu atuo nesse ambulatório, mas atuei também nos CAPS de atenção psicossocial. Trazer um pouco dessa análise que diz respeito a esse momento pandêmico, a gente identifica, e os estudos também recentes apresentam que as mulheres, por elas se encontrarem nessa condição na sociedade de patriarcal, atravessada pelos fatores de sexismo, onde se estabelecem os lugares instituídos que as mulheres ocupam socialmente, ou seja, as donas de casa, aquelas as do lares, as que cuidam dos filhos. Porém, a gente compreende que muitas mulheres exercem também atividades na sua vida profissional. Então, o que chama a atenção nesse contexto de pandemia, o que chamou a atenção dos sociólogos, dos cientistas, é que essas mulheres, numa situação, a partir do momento que ela sai do ambiente da rua, do trabalho, do transitar, por uma medida de contingenciamento circunstancial, ela acaba por desenvolver alguns problemas relacionados ao sofrimento mental, como depressão, ansiedade, insônia, entre outras, entre outros transtornos, inclusive as ideações suicidas, pelo fato dela estar dentro de casa, ocupando espaços, triplos espaços de trabalho, da sua força laboral, ainda tendo que conviver muitas vezes com um companheiro abusivo, que dentro de um momento da normalidade, digamos assim, no seu transitar, havia distanciamento pelo fato dela estar trabalhando fora de casa, mas nesse momento, que desde 2020 a gente vem vivenciando o que a gente denominou, que foi denominado enquanto medida o isolamento social, fica em casa, isso reverberou, na verdade, processos de sofrimento, porque essa mulher, ela se coloca foi colocada nesse lugar, muitas vezes para não perder o emprego, muitas vezes para não ter dificuldades mais ainda na sua relação, e para manter essa estrutura, ela acaba por assumir uma sobrecarga, e essa sobrecarga de trabalho, e essa sobrecarga das relações abusivas, ela acaba por desenvolver esses processos de adoecimento. E o que chama a atenção é que o Sistema Único, porque eu sou servidora, não estávamos, no Sistema Único de Saúde, não estávamos preparadas, e preparados para fazer a contenção, desses afetos
e acabaram por ser vulnerabilizados dentro daquilo que compreendemos enquanto saúde mental. A gente hoje percebe que o cenário ele é contrário a isso. Quando a gente tem um governo, né, que isso também é um desencadeador do sofrimento. E a partir do momento que a gente tem um governo que não representa as pautas das mulheres, né, a partir de um ministério, onde se coloca e onde se vulnerabiliza as políticas públicas a partir do não financiamento, isso fragiliza os serviços, especialmente os serviços de proteção às mulheres. E isso fala dos serviços da assistência social, né, da seguridade sexual, da seguridade social, da saúde. Então, nesse sentido, a gente entende que isso acaba esvaziando muitos espaços, com ausências de profissionais, né, com a ausência de equipamentos que possam estar acolhendo, de fato, essas pessoas que precisam desse serviço. Então, o que a gente precisa estar pensando, como a gente pode estar enfrentando isso, né? Nesse momento, a gente compreende que, por exemplo, a gente entrou agora nesse mês de setembro e a demanda é voltada para discutir as questões do suicídio. Mas isso não só é no mês de setembro. Isso atravessa a vida de todas as mulheres, né? Eu posso incluir todas, porque em algum momento na vida, nós já pensamos em desaparecer, em sumir, né? Em ocupar, enfim. Por isso que a gente denomina dessa violência estrutural, né? Dessa naturalização que acontece no nosso país. O TV Elas por Elas Formação de hoje fica por aqui. Gostou do nosso programa? Então não deixe de conferir nossa playlist no nosso canal, na TVPT, no YouTube e o nosso podcast no Spotify. Lá tem muito mais conteúdo esperando por você. Não esquece de curtir a gente nas redes sociais. Assim você fica sempre por dentro de tudo que acontece por aqui e de outras ações voltadas para as mulheres e realizadas pelo PT. Eu espero vocês amanhã. Até lá!